amante cuidou. Porém, numa tarde, ao contá-las todas, lhe faltava uma e triste chorou. As 99 deixou no aprisco e pelas montanhas a buscá-la foi. Que a graça, a paz e a misericórdia do nosso Senhor Jesus Cristo seja conosco neste dia. Muito bom dia a todos os amados irmãos. Aqui estamos mais uma vez no posto do nosso dever, sentindo privilegiados, agradecidos a Deus por estar aqui. Agradecemos ao pastor Mauro pelo convite que nos fez de estar aqui participando com os irmãos, não somente falando com os irmãos, mas participando juntos, Eu sempre tenho dito que o pregador, para que ele possa abençoar o povo com a mensagem que será levada ao povo, primeiro ele tem que ser abençoado com sua mensagem, primeiro ele tem que ser abençoado com suas meditações, a mensagem tem que ser para ele primeiro. Então estou aqui não somente falando aos irmãos, mas também participando e sendo ricamente abençoado através desta programação. Já há alguns anos temos sido abençoados com este culto doméstico. E só temos que agradecer a Deus por tudo que Ele tem nos dado. Pois bem, irmãos, eu gostaria de ler a palavra de Deus aqui no livro, na carta de Paulo aos Coríntios, primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 8, ou melhor, capítulo 14, versículo 8. É uma escritura muito conhecida. O dom de profecia é superior ao de línguas. Mas aqui no versículo 8 nós encontramos um versículo muito especial que nos traz uma boa meditação para uma manhã, para um dia como este. Porque se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Um pouco antes, versículo 7, o apóstolo Paulo diz: da mesma sorte, se as coisas inanimadas que fazem som, seja flauta, seja cítara, não formarem sons distintos, como se conhecerá o que se toca com a flauta ou com a cítara? Aí, continuando, porque se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? De um certo modo, nós vemos o apóstolo Paulo dizendo que nós precisamos reconhecer os sons. Claro que nós temos uma conotação espiritual aqui, uma aplicação espiritual para esta escritura, falando de instrumentos, mas precisamos aplicar isso ao espiritual. Um instrumento ou outro instrumento, se fosse de sons tudo igual, como que reconheceria, Se o piano e a flauta fizesse o mesmo som, como que reconheceríamos o som da flauta e do piano? Se o violão ou o violino, se o violão ou o piano, ou a própria trombeta, ou o próprio sax, trompete, desse o mesmo som, se fosse tudo o mesmo som,
como que nós conseguiríamos decifrar o que é isso ou aquilo, o que é tal instrumento ou tal instrumento? Mas a beleza de uma orquestra está exatamente na diferença, nas participações, no nosso entendimento em relação a cada som que é emitido. Ou seja, nós precisamos entender, nós precisamos decifrar, nós precisamos conseguir separar, né, cada som. E no versículo 8, dando sequência, porque se a trombeta der sonido, um som incerto, um som errado, quem se preparará para a batalha? O profeta de Deus pregou uma mensagem intitulada Reconhecendo o Seu Dia e Sua Mensagem. Eu posso afirmar com toda certeza no meu coração que o que nós muito precisamos no momento em que nós estamos vivendo é deste reconhecimento, o reconhecimento do dia, da hora em que estamos vivendo e também da mensagem, a mensagem que Deus nos enviou. Se tão somente estivermos vivendo uma vida de qualquer maneira, uma vida, como falamos aqui recentemente, uma vida na zona de conforto, tranquilo, é como aquele jovem rico, né? Os celeiros todos cheios, agora eu posso sentar, tenho sombra, os celeiros estão cheios, posso sentar, posso descansar, posso dizer, ó, alma, está tudo bem, está tudo bem. Não, mas precisamos estar cientes quanto o dia e a hora em que estamos vivendo. O dia, a hora e a mensagem que Deus nos enviou para o momento atual. Há um hino que diz que os dias são maus, né? Mas para cada dia mau, há algo de bom em cada dia mau, né? Em cada dia mau há algo de bom. Por exemplo, um culto doméstico como esse. Há um hino que diz, o mundo é mau, mas podemos meditar para cada momento mau, para um mundo mau como este, há algo de bom, que são os filhos de Deus, que é a mensagem que nós estamos alimentando dela. Os filhos de Deus é o que nós temos de bom, é a luz para este mundo mau. Agora, quando nós reconhecemos o seu dia, quando nós reconhecemos este dia, a hora que nós estamos vivendo, quando nós reconhecemos a mensagem, quando nós reconhecemos o sonido, o som da trombeta, então nós nos preparamos. Nós estaremos preparados para a batalha. Se tão somente não reconhecermos, não prepararemos, não estaremos preparados. O profeta de Deus, depois nós podemos ver isso, mas o profeta de Deus pregou uma mensagem e ele diz assim, olha, nós devemos estar preparados, porque este dia chegará. De alguma forma, a batalha chegará. Agora, como vamos estar preparados se não reconhecemos o dia, não reconhecemos a hora, não reconhecemos a mensagem e não reconhecemos o som da trombeta, que é a mensagem? Aí não vai ser possível nós estarmos preparados, né? Irmãos, mas nós damos graças a Deus. Podemos levantar as mãos e dizer louvado seja Deus, graças a Deus, porque Deus tem nos abrido o entendimento, tem abrido os nossos ouvidos para ouvir, para reconhecer o dia, para entender da hora, para reconhecer o som, para reconhecer a mensagem que nós temos que Deus nos enviou para esta última era. Agora a batalha está viva. A batalha está aí. Nós vivemos em um campo de batalha e precisamos estar preparados. Você já precisou falar ao telefone
quando era um assunto muito importante, alguém te trazendo uma informação muito importante, e a ligação está tão ruim, você não consegue entender, ou mesmo o barulho em volta de você está muito alto, que te impede de ouvir, que te impede de receber a mensagem que você precisa receber através daquela ligação. Já aconteceu isso com você? Comigo sim, já aconteceu. A gente fica ansioso, né? A gente fica forçando o entendimento para conseguir captar aquela mensagem. E nós podemos fazer esta aplicação. Há muitos ruídos no mundo que nós vivemos. O diabo tem nos trago muitos ruídos, muitos sons incertos, muitos barulhos, muitas coisas estranhas, muitos sons estranhos, para atrapalhar com que nós recebemos a mensagem do dia, a mensagem da hora, para atrapalhar com que nós reconheçamos o som da trombeta. Ah, irmãos, mas graças a Deus, que Deus tem abrido o nosso entendimento, Deus tem preparado os nossos ouvidos, né? Eu aprecio muito os irmãos que trabalham com edição. Temos aqui hoje o irmão Jefter, que está trabalhando aqui, né? Faz parte da equipe do culto doméstico, mas eu aprecio muito porque eles têm uma habilidade para trabalhar as imagens, né? Habilidade para preparar os sons, para trabalhar isso e deixar mais audível, deixar melhor para os nossos ouvintes, para que chegue um bom som, para que chegue uma boa imagem aos nossos irmãos. Assim Deus tem feito conosco, né? Embora muitos sons, muitos ruídos, nos dias em que nós vivemos, Deus tem preparado os nossos ouvidos para que nós possamos ouvir só aquilo que é importante, para que nós possamos ouvir o som, identificar e estar preparado para a batalha. Há um som de importância. Há um som de importância que precisa ser ouvido, que precisa ser reconhecido. E graças a Deus que Deus tem nos dado esse privilégio. O momento em que nós estamos vivendo precisa ser reconhecido. A mensagem da hora precisa ser reconhecida. Nos dias do Êxodo, se alguém recusasse em comer o maná que foi dado por Deus, ele passava fome. Era um maná, era o que Deus deu. Foi o que Deus mandou, foi o que Deus enviou. Agora, precisamos reconhecer a mensagem da hora, da era, que nós temos recebido, que Deus tem nos enviado. Porque se nós não reconhecermos, certamente as nossas almas passará fome, né? A nossa alma sentirá fome. Por isso que o pastor Mauro sempre nos ensina. Estar na igreja, estar assentados nesses bancos, você não está fazendo favor para o pastor, você não está fazendo favor para o seu amigo, para seu pai, para sua mãe. Você está fazendo favor para a sua alma. Para si mesmo, para a sua alma. Você está alimentando a sua alma. Agora, a mensagem reconhecendo o seu dia e sua mensagem, aqui no parágrafo 94, profeta de Deus, 94 em diante, profeta de Deus deixa algo muito importante aqui para nós, né? Ele diz assim, se as igrejas, se as pessoas, vamos dizer assim, simplesmente reconhecessem, se as igrejas simplesmente reconhecessem a palavra de Deus que está prometida para esta hora, para as pessoas, elas não pereceriam. Irmãos, não queremos estar aqui para combater algo, para combater um determinado espírito. Não temos esse objetivo. Mas há tanta falta de Deus no mundo religioso. Nós podemos afirmar isso. Há tanta falta de Deus, há tanta falta da essência da palavra de Deus no mundo religioso hoje. Mas se as pessoas, se as igrejas reconhecessem
a palavra de Deus, reconhecessem a mensagem de Deus para a hora, reconhecessem o que Deus prometeu para esta hora, para as pessoas, elas não pereceriam, não estariam tão perdidos como estão. Não teria levado o mundo para dentro da igreja, tirando as pessoas do mundo, mas levando o mundo para dentro das igrejas. O que adianta? É tanta coisa, né? É jogo de luzes, e é show, e é apresentação, e é tanta coisa. Tira as pessoas do mundo e leva o mundo para dentro das igrejas. Se a América, o profeta dizendo, se a América, se os Estados Unidos pudessem reconhecer a Constituição que ela estabeleceu, ela não estaria tirando as Bíblias das escolas, tirar o nome de Deus de suas moedas e comprometer a submissão a Deus. Ai, se o Brasil reconhecesse sua Constituição, né? Se a América, se os Estados Unidos pudessem reconhecer sua Constituição. Mas é algo que foi feito há muitos anos atrás, as pessoas já se esqueceram. Se as igrejas, se o povo, se as pessoas reconhecessem sua Constituição, aqui nas minhas mãos está a Constituição do cristão, está aqui a lei do cristão, a palavra de Deus, se as pessoas simplesmente pudessem reconhecer, se a América, se os Estados Unidos reconhecessem sua Constituição, não tiraria a Bíblia das igrejas, se o Brasil reconhecesse sua Constituição, não estaria passando pelo que está passando hoje, né? E se as pessoas, se as igrejas reconhecessem, tivessem a revelação da palavra de Deus, não estariam passando pelo que estão passando hoje. Irmãos, mas há um alívio na nossa alma, há uma esperança dentro de nós, há um glória a Deus, há um som, né, de vitória expresso que sai das nossas bocas pelo que nós temos recebido, pela mensagem que Deus nos enviou, por termos reconhecido. Você pode dar um glória a Deus, você pode suspirar da sua alma por ter reconhecido a mensagem que nós reconhecemos, né? E nós podemos entender, né? Os nossos preciosos irmãos, quantos podem ir lá no nosso canal que nós estamos usando para transmitir este culto, quantos comentários já ouvimos, né? Pessoas dizendo assim, que igreja é essa? Ainda existe povo assim? Que igreja é essa? Que hinos maravilhosos? Quais hinos são esses? Que mensagem é esta? É porque nós temos a sensibilidade de ouvir a Deus falar conosco, de ouvir Deus falando conosco, irmãos. Nós damos graças a Deus por isso, né? Pastor Mauro disse aqui no culto doméstico há não muito tempo atrás. Aqui é uma igreja que nós não proibimos nada. Proibir as irmãs de cortar seus cabelos, de usar determinadas roupas, os irmãos, não, nós não proibimos nada, apenas pregamos a palavra de Deus, apenas pregamos a palavra de Deus como ela é, sem arrumar desculpas, sem arrumar justificativas para o que a palavra diz. Não, o livro de Coríntios, igual acabamos de ler, não, isso não é para nós. A igreja de Coríntios era uma igreja muito problemática, isso era para a igreja de Coríntios, isso não é para nós, não. Não, se está na Bíblia Sagrada, se ficou escrito aqui na palavra de Deus, tudo que está escrito na palavra de Deus é para nós, é para os eleitos, é para os filhos de Deus. E nós abraçamos isso, nós amamos essa Bíblia. Graças a Deus. Temos que encerrar, né? Estamos em uma dimensão humana, o tempo já se foi. Mas olha, se a América pudesse reconhecer a Constituição, se o Brasil pudesse reconhecer sua Constituição, se as igrejas, se o mundo religioso pudesse reconhecer a sua Constituição, que é a Bíblia, a palavra de Deus, não estariam perecendo. Mas não reconhecem isso porque está cega, nua. Não podem reconhecer o sangue daqueles preciosos rapazes que morreram nos campos por este privilégio. Eles estão esquecidos, eles são só pó. Como eu disse, já são muitos anos, né, que se passou até estabelecer
a Constituição, até estabelecer a palavra de Deus. Já se passou 2000 anos do Calvário. As pessoas se esqueceram. Mas dê graças a Deus nesta manhã, Deus nesse dia, porque você não se esqueceu. Deus, através de você, fez com que você não se esquecesse. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o teu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. O Calvário é o maior benefício que Deus nos deu, e nós recebemos isso. Graças a Deus. Que Deus te abençoe nesse dia, irmão amado. Que você nunca venha se esquecer da palavra de Deus. Que você sempre possa ter a sensibilidade de ouvir o som da trombeta, que é emitido, que é ecoado para nós, para os filhos de Deus. Senhor Deus, agradecemos ao Senhor pelo que o Senhor nos deu neste dia. Que o Senhor possa nos ajudar, que o Senhor possa nos abençoar, que o Senhor possa nos dar força para caminharmos, ó Pai. Que o Senhor possa sempre abrir o nosso entendimento, abrir os nossos ouvidos, Senhor, para reconhecer este som, que é o som que vem do Senhor, que é a palavra de Deus. Muito obrigado, Senhor. Abençoe o teu povo, no nome do Senhor Jesus Cristo. Deus vos abençoe e até a próxima, no nome do Senhor Jesus Cristo. Vejo guerras, só vejo morte, só vejo trevas ao meu redor. Jesus me ajude, Jesus me guarde, Jesus me dê força maior. Oh, venha logo, Jesus me leve para viver junto de ti. O mundo é mau, o mundo é mau, não posso mais viver aqui. Quero viver, quero te amar, eu quero estar bem junto a ti. Jesus me guarde, Jesus me leve, Jesus me dê força maior. Oh, venha logo, Jesus me leve para viver junto de ti. O mundo é mau,
posso mais suportar tanta maldade. Só vejo morte, só vejo guerras, só vejo trevas ao meu redor. Jesus me guarde, Jesus me ajude, Jesus me dê força maior.